It's been 24 hours, I need more hours with you. You spent the weekend getting even, ooh. We spent the late nights making things right between us. But now it's all good, babe. Roll that backwood, babe, and let me close. Cause girls like you run around with guys like me till sundown. When I come through, I need a girl like you, yeah, yeah. Girls like you love fun and yeah, me do what I want. When I come through, I need a girl like you, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. I need a girl like you, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. I need a girl like. On the last flight to you, I took a whole day up trying to get way up. Ooh. We spent the daylight trying to make things right between us. Tudo bem? Hoje eu tô aqui pra te desejar um feliz aniversário. Que Deus te abençoe muito. Que você tenha muita saúde, muitos anos de vida. É, gostaria de estar aí para te dar um grande abraço. Você e as meninas fazem muita falta aqui para mim. É, te amo muito, muito, muito. Tô muito feliz por você. Tá nessa vibe aí, super apaixonada, só love, tipo adolescente. É, então é isso. Queria te desejar muitas felicidades, muitos anos de vida. E te espero aqui no Brasil, você com a turminha toda, tá? Um beijão pra você, te amo muito. Feliz aniversário, Silvia. Tudo de bom, parabéns, muita saúde e sucesso. Beijão. Oi, tia. Tô passando aqui pra te desejar já um feliz aniversário. É, tô com muita saudade de você aí, de todo mundo, da vovó, do Joey. Sinceramente, que Deus te abençoe, você tenha muitos anos de vida, felicidade. E é isso. Beijão, um abraço e tchau. Oi tia, tudo bem? Estou passando para desejar para você um feliz aniversário, muitos anos de vida. A gente aqui já tá com saudade de você de novo e a gente já tá te esperando. Tchau! Oi Silvia, tô passando mensagem aqui para te desejar feliz aniversário, que Deus te abençoe, que traga muita paz, amor, dinheiro, saúde e tudo de bom. Happy birthday, let's eat some cake! Oi sua gostosona, só tô passando para te mandar um beijo no seu aniversário. Muitos anos de vida, muita felicidade. Vai ser o seu ano, ok? Um beijo, God bless you. Oi tia, tudo bom? Feliz aniversário aí pra você, tudo de bom. Trabalhando bastante. Tamo aí, fazendo trabalho aqui, ó. Tô indo pro meu. Fala aí, vó. Oi filha, feliz aniversário. Que Deus te abençoe, tá? Te dê muitos, muitos anos. Obrigado por tudo. Continua sendo essa filha boa, maravilhosa. Ajuda todo mundo. Beijo, tá? Fica com Deus. Beijo, tá? Valeu. Tchau. Fica com Deus. Ok. Happy birthday, Sylvia. From Indy, Joey, Nadia. Look at the little guy. Happy birthday. God bless you. Many, many years. Love. And many more. Love you. See you soon. Ei, Sylvia. Tudo bem? Passando por aqui para te desejar um feliz aniversário, que Deus te abençoe, que esse novo ciclo seja repleto de muitas conquistas e realizações e que você possa colher os melhores frutos do que você vem plantando até aqui. Então, que Deus te abençoe, que você seja muito feliz, o que eu, o bebê Lucas, o Renato, a Júlia e a Fiona te desejamos. Felicidades, aproveite seu dia, um beijo. E aí, filha, tudo bem? Parabéns, filha. Mais um ano de vida, né? Mais um ano de realizações, né? Muito bom, né? É um orgulho indescritível ser seu pai, pois você se tornou uma mulher maravilhosa, mas desde pequena, que sempre foi especial, viu? Desfrute do seu dia e seja feliz, não apenas hoje, mas todos os dias de sua vida. Obrigado por ser e sempre ter sido essa pessoa
e essa filha tão maravilhosa. Tenha um feliz aniversário. Eu te amo. Do seu pai, José Carlos. Beijos. Feliz aniversário!